Mais uma Uvas e Personalidades e hoje com Everly Costa. Porta-bandeira, acompanhado pelo mestre de cerimónias, correto? Tá? Das, mestre de sala e da escola de samba do Sapo, aqui de Guaratuba. Everly, uma fera na escola de samba. Quem é Everly Costa? Everly Costa é empresária. Everly Costa faz dança do ventre, dança cigana. Trabalha 24 horas e ama o que faz. Como é ter essa vivacidade? Qual é o segredo? O segredo é estar, como eu estive, assim, numa situação difícil, que tive que fazer 5 cirurgias de coluna, 3 últimas, e aí o médico dizia que você podia ficar tetraplégica. Aí você resolveu vir morar para Guaratuba, há 38 anos, e mudar a sua vida. Aproveitar esse paraíso, a praia, o mar. E daí comecei a fazer dança, porque eu não podia fazer mais nada, musculação, nada. Daí a dança me ajudou. Eu recuperei muito rápido de todas as cirurgias, inclusive eu tenho uma da cervical, e tudo foi ótimo. Então o segredo foi a dança, foi ser feliz. É viver na praia, é a motivação, é o ambiente? Acredito que sim. Tem muita paz, tem muita energia na praia. Estávamos a falar nos bastidores, tu tomavas 13 comprimidos? 13 comprimidos. Eu tinha osteopenia, osteoporose, artrite, colesterol, triglicerídeo. Então eu tomava remédio para tudo isso. E agora, há uns 6 meses, eu fui liberada de tudo. Somente 2, então? 2. Pressão e a menopausa, que você vai me acompanhar por mais um tempo, se Deus quiser. Há pouco estávamos a dizer em off, houve aqui um pequeno problema, tá? Mas estava a chamar ela, já me esqueci do nome dela outra vez, de Everly, mas eu estava a chamar a Greta Garbo, que acho que é mais prática. Assim, a loira platinada, tá? A Everly, aqui do Guaratuba. É uma motivação para muita gente, não só de tua idade. E nós estávamos a comentar também nos bastidores que, de alguma forma, és um exemplo para muita gente, independentemente da idade. Geralmente, quando há alguém mais jovem que te tem como exemplo e te encara e diz assim, eu quero ser como tu, como é que tu te sentes? Ah, eu digo, aproveita a vida, faça como eu. Vai à luta, vai dançar, vai escrever, vai contar piada, vai fazer alguma coisa que você goste, alguma coisa que te deixe feliz. Seja feliz, não seja amarga. Contra dogmas? Contra dogmas, contra situações pré-estipuladas? Estávamos a conversar também que há a questão da pessoa se sentir um pouco como se a sociedade a criticasse, como se fosse ridículo. Isso é abaixo, fora de dogmas, sem tabus. Tu incentivaste muita gente a quebrar esses tabus também. Com certeza. Como é que tu te sentes nesse posto de quebra de tabus? É como elas mesmas dizem, como o pessoal que me conhece aqui, que eu aqui sou conhecida mais como a Lili, Lili da dança, porque eu sou rainha da terceira idade, eu sou Miss Guaratuba, eu faço muitos eventos, ajudo, dou também a dança para o pessoal da terceira idade, agora estou num grupo da ABCMI, do qual eu sou rainha também. Então, o que eu digo assim, eu sou um exemplo para as pessoas mais jovens e para as mais de idade que eu. Para ter uma ideia, eu tenho alunas que têm 80 anos. Então elas fazem, elas dizem, se a Lili faz, eu também vou fazer. Uhum. Então elas me admiram e por me admirar é que delas querem me acompanhar, querem fazer também. Houve um rejuvenescimento nelas também? Uhum. O rejuvenescimento, elas... Sim, com certeza. Não conseguiam levantar os braços, agora dão um tchau assim, não assim, né? Claro, ajuda muito. Nossa, a dança, qualquer atividade física, como yoga, qualquer atividade que você faça, como caminhar na praia, como entrar no mar, isso te traz a vida, isso é vida. Aumenta a autoestima. Com certeza. Uhum. Que conselho é que a Everly, Greta Garbo, tem a dar para esta juventude agora que... Ah, está, estamos a enfrentar uma nova realidade, sabes? É assim. Nossa. E há uma juventude que teve um percalço e agora tem uma nova realidade. Mas muitas vezes vos têm como exemplo. Vocês passaram realidades diferentes. Tens recebido pedidos de aconselhamento? Ah,
Ah, sim, sempre, né? Mas uma coisa que eu acho muito difícil e que não acredito, eu não consigo passar a solução, é a droga, né? Uhum. Essa é uma coisa que está acabando com a juventude. Mas agora vamos voltar um pouco atrás. Eu queria saber como é que foi a sensação de Everly percorrer a avenida pela primeira vez. Como foi? Nossa! Quando começa, primeiro que você está com uma roupa linda e maravilhosa. Como eu bordo a minha roupa, então, eu me achei. Só de estar dentro daquela roupa, eu nem imaginava que tinha aquela roda, assim, de... Na primeira vez foram 6 metros, nessa foram 8 metros de roda de circunferência. É pesada, tem o esplendor, tem a cabeça. Mas quando você está ali, nossa, você se acha o último biscoito do pacote. Sabe? Então você se acha muito lindo. Começou aquela bateria, teu coração acelera, você arrepia, diz, é agora, né? Uhum. Olha, aquela 1 hora e meia, você não sente. Ela passa sim, porque é muito extraordinário. Mas esse momento dura 1 ano para o próximo, correto? Ah, sim, ali aquela 1 hora e meia, 1 hora e meia. Mas o ano inteiro você vive aquele momento. O ano inteiro você vê as fotos, o ano inteiro você escuta os amigos. Uhum. Você estava linda, nossa, eu te vi. Então, isso é extraordinário. Para a sua família, você é a joia da coroa? Sim, minhas netas, eu tenho uma neta de 19 anos, uma de 9 e minha filha tem 40 anos. Elas me admiram muito. É a joia da coroa. Como é que é ser a joia da coroa? Mimada? Não, nem tanto, porque elas moram em Curitiba e eu aqui, né? Então eu as mimo mais do que elas a mim. Mas elas curtem, mostro para as amigas, a mais velha para o namorado, né? Lá em Curitiba mesmo, os amigos que eu deixei lá tantos anos dizem: nossa, você rejuvenesceu, vejo pelas minhas amigas da mesma idade, nossa, elas não estão tão bem, né? Nem aqui e nem aqui. Exatamente, porque não dançam, possivelmente. É, com certeza. Então... isso é uma glória. Agora vamos só dar o último remate, tá? Everly, um comum mortal. Um comum mortal, uma pessoa comum, que conhece a Everly pela primeira vez, o que é que ele vai ler nos seus olhos? Ah, eu acho que primeiro é uma inveja, infelizmente. Infelizmente as pessoas te olham assim, invejando. Daí depois eles te conhecem, nossa, como ela é legal, ela não é tudo aquilo. Porque quando você está com aquela roupa chique, quando você está lá desfilando, você parece muito inatingível. Uhum. Mas depois quando você diz assim, vem, quer tirar foto? Claro, venha tirar foto comigo. Aí eles veem que você é igual a eles e que você é simples, uhum, que você é carinhosa, que você não é aquele esplendor que está lá em cima, não. Você é amável. Qual o livro da sua vida? Viva intensamente todos os momentos de sua vida. Todos. Curta os momentos. Curta os momentos, falado por Greta Garbo. Eu já comecei já a dar uma cantada à senhora, mas é assim, com todo o respeito. Mas toda a gente vai ver, mas é normal, tá? É assim, vamos finalizar aqui. Greta Garbo, obrigado por ter dado essa entrevista. És a rainha do divino também, da festa do divino, tá? Venham ver a Greta Garbo. Vai lá estar, tá? Junho eu vou entregar a coroa. Vai entregar a coroa este ano? Eu entrego. Quem é que vai ser? Marilyn Monroe? Ah, com certeza. Tem uma mesmo que ela é bem parecida. Sério? Ela ganhou do clube dela, ela ganhou e todo mundo chama ela assim. E eu acredito que esse ano vai ser ela a pegar a coroa. E eu não tenho bola de cristal, tá? E olha isto. Everly, obrigado por teres vindo ao Uvas e Finalidades, tá? Vamos te ver mais vezes, vamos fazer por isso, sem dúvida, tá? E a Greta Garbo? Deus abençoe seu trabalho. Ó, oh, é assim, é só barulho, é só barulho. Vamos fazer um pequeno intervalo e voltamos, já. Rochinha Sorvetes Guaratuba entrega a todos os estilos de consumidores sorvetes genuinamente brasileiros, de alta qualidade, gostosos e que remetam a momentos inesquecíveis. Contamos com uma linha completa de sorvetes e picolé, que conserva o que a fruta tem de melhor em sabor e nutrição.
Rochinha é sorvete com gostinho de férias de verão. Em Guaratuba, fica em frente ao letreiro da Praia Central. Agora que você já nos conhece, é hora de saborear um sorvete Rochinha. Bom, e hoje vamos falar de outra personagem histórica, Cardeal Richelieu. Cardeal Richelieu, como se sabe pela história dos Três Mosqueteiros, foi um dos mais proeminentes primeiros ministros de França do século XVII. O que é que isso tem a ver com o vinho? Consta que, após uma tentativa de assassinato, ao servir um chá de cidreira para o primeiro-ministro, ele desconfiou e lá está, optou por ter um provador oficial. No caso, não era um provador oficial, e sim os seus gatos. Desde essa altura, ele optou por servir aos gatos tudo o que era chá para exatamente ter o comprovativo que não seria envenenado. Outra questão com o vinho. Crê-se que no século XVII foi descoberto acidentalmente um Cabernet Sauvignon em França e, nesse sentido, seria o Cabernet Sauvignon que o cardeal Richelieu, de alguma forma, o bebia. Outra curiosidade é quando num jantar com outros convivas foi decantado um vinho branco e um vinho tinto, no caso Cabernet Sauvignon. Após servirem o vinho branco para ele e ao seu conviva um vinho tinto, ele disse, o conviva, disse que tal o vinho? E ele pegou no seu copo, do seu conviva, e bebeu do copo dele. Tal era a desconfiança do ilustre cardeal Richelieu. E lá está duas histórias, cardeal Richelieu e Cabernet Sauvignon, acidentalmente descoberta no século XVII. Eis a relação. Mais um episódio, diz mais uma história do vinho. Não perca então mais um episódio. Ok, João Carlos Farrapa, do Uvas e Personalidades, e venho-vos fazer uma proposta. Norte de Itália, venham connosco, Uvas e Personalidades, e a Chameleon Travel Shop, aqui para o Norte de Itália. É nesta paisagem que eu vos venho propor. Vocês podem acessar através deste QR Code, aqui do lado, façam a identificação, vejam o tour e, caso acessem ao pacote do Norte de Itália connosco, Uvas e Personalidades, vocês têm acesso a 5% de desconto no pacote. Nós vamos vos acompanhar numa viagem de cultura, de gastronomia, de vinho e, quiçá, vocês se encontram no roteiro normal que as estrelas de Hollywood ou figuras públicas geralmente acessam e têm uma vida, lá está, uma rotina mais ou menos aprazível nesses ambientes que você também pode ter acesso. Venham connosco, Uvas e Personalidades, e a Chameleon Travel Shop ao Norte de Itália. Não se esqueçam, 5% de desconto através do acesso deste QR Code de Uvas e Personalidades. Venham daí! Ok, João Carlos Farrapa, de Uvas e Personalidades, e hoje venho fazer uma proposta diferenciada e uma apresentação. O que é Uvas e Personalidades e o convite para que vocês participem do nosso grupo. Uvas e Personalidades surgiu em 2020, produto e projeto do Produtora Conteúdo. Produtora Conteúdo, que surgiu com esta proposta e eu desenvolvi exatamente mostrando história e contactos, de alguma forma, com empresários para mostrar o que de melhor aqui no Brasil, lá para fora. Na sequência com o nosso networking, surgiram contactos empresariais que, de alguma forma, nós fizemos o apadrinhamento, digamos assim, e a ponte entre Portugal e, nomeadamente, o Brasil. Nessa sequência, inicialmente em 2020, nós fazíamos somente streaming e YouTube. Na sequência, lá está, houve a divulgação tanto das nossas entrevistas com empresários de mais diversas áreas profissionais, o que surgiu um networking interessante. Surgiram contactos, surgiram pontos que nós fornecemos e também através da nossa divulgação
a demonstração dessas empresas visualizando e propondo um marketing diferenciado na nossa questão de visualização. Na atualidade, estamos em 8 TVs, tendo um horário semanal de divulgação de 14 horas semanais. Visto isso, muitas empresas já se agregaram a nós, nossas parceiras e patrocinadores, do qual viram que têm frutos a nível da divulgação, das nossas parcerias e dos nossos contactos, que a partir do momento em que nós estamos a divulgar essas empresas como patrocinadores, como conteúdo, de alguma forma tem resultado. Tem sido benéfico para ambos. Atualmente estamos, como já disse, com 14 horas semanais de programação em mais de 27 países, tá? E com 8 TVs. Agrega-se a informação que passa nas outras redes sociais, Instagram, YouTube, Facebook, o que de alguma forma é benéfico para todos aqueles que fazem parte do nosso grupo. O nosso objetivo é fazer essa proposta. Venham fazer parte do nosso grupo. Venha fazer parte do nosso network, entre em contacto através das nossas redes sociais para que de alguma forma nós vos possamos ajudar a fazer parte deste grupo que é a Produtora Conteúdo. Como eu digo, nada do que se pode passar despercebido tem que ser visualizado. Toda a grande empresa precisa de um mecanismo de divulgação. A minha proposta da Produtora Conteúdo e do Voz e Personalidades é esta. Venham fazer parte com o vosso conteúdo e agregar-se ao nosso grupo da Produtora Conteúdo e através de Uvas e Personalidades serem vistos lá fora e cá dentro também. Tem sido uma evolução perante aqueles que nos acompanham, onde vocês podem comprovar. Temos tido feedback muito positivo a nível internacional, principalmente pelas comunidades portuguesas e brasileiras que se encontram ao redor do mundo. Querem abraçar a evolução, tem que haver um caminho a percorrer. É a minha proposta de Uvas e Personalidades é que vocês façam parte do nosso grupo. Venham conhecer um pouco mais, avancem com uma dúvida e venham tomar conhecimento das nossas propostas. Agreguem-se, venham fazer parte de Uvas e Personalidades e da Produtora Conteúdo. Até à próxima!
Ok, na sequência eu servo do evento, tanto o Blitz de vinho como os cerestas, chefe do rum a fazer os petinhos e chocolate. Patrícia, como é que está a correr então esta aventura que está a ser isto? Então, a Blitz na varanda quer se tornar um ponto de referência para aquele happy hour de sábado e domingo. Então, esse encontro, essa junção, um vinho que combina com a estação ou com o seu paladar, temos o João, que vai dar todas as dicas. Se quer um chocolate, nós temos. Se quer começar com um espetinho, nós temos. Chope, temos. E música, nós temos. É aqui no Hotel Thalia, Guaratuba. E é assim, tudo isto é um objetivo do networking, tá? Pequenos empresários, médios empresários e lá estão os curiosos que estão aqui a passar para a praia. Venham beber um vinho, venham fazer qualquer coisa, mas principalmente venham conhecer o Thalia, né? Vêm os empresários, vêm o chefe Rumo, vem a Camila do chocolate, correto? É, o mais doce. Uhum. É, o mais doce. Tá, está ali, vem aqui a Patrícia Araújo, tá, a tomar conta aqui da fera que é o Thalia, em grandes transformações. Patrícia, até já, a gente já fala. Até. O som de fundo de... não sei qual é a música, encontrei aqui a Camila. Camila dos Chocolates. Da Alma e Doce. Alma e Doce, a gente já provou, já comprou, já adquiriu e vamos ver o que é que ela harmoniza com o vinho. O que é que tu tens ali para harmonizar com o vinho? Temos barras de chocolate recheado. Só isso. Temos copos da felicidade, que também toca um vinho mais suave. Copo da felicidade é comigo, o chocolate está com ela. Sigam lá as redes sociais dela e vamos ver o que é que nós temos mais por aqui. Ok, Blitz do vinho, fim de semana no Thalia, o que é que a gente encontra? Chef Rum. Chef Rum, então, tudo bem? O que é que nós vamos... Ótimo. O que é que nós temos hoje para harmonizar com o tinto? Hoje a gente tem um xixo, um tradicionalzinho xixo, uma farofinha de bacon e um pãozinho de alho artesanal. Vamos puxar o Merlot, carne de Sauvignon ou um assemblage? Eu acho que os três caem muito bem com a carne vermelha, né? Olha o estrago. Tem mais? Olá, eu sou Nayli Cruz, formando em Biomedicina, e hoje estou aqui no Uvas e Personalidades com mais uma dica da estética. Hoje nós vamos falar sobre Skin Buster. O Skin Buster é um procedimento estético injetável por meio de ácido hialurônico. Ele hidrata profundamente a pele e traz resultados muito superiores aos de dermocosméticos, já que atua nas camadas mais profundas da pele. O Skin Buster é aplicado através de injeções na derme, camada intermediária da pele, e não na camada mais superficial, ao qual são aplicados os cremes. Contudo, a substância puxa e mantém as moléculas de água ao seu redor, e com isso consegue formar um reservatório hídrico de longa duração, promovendo o aumento da espessura, da maciez e do viço da pele. O tratamento com o Skin Buster atua na reestruturação da derme, onde se localizam as fibras elásticas e colágenas da pele, melhorando a qualidade da mesma através de sua ação de hidratação profunda, levando a maior suavidade, elasticidade e firmeza da pele, conferindo, portanto, uma melhora da sua aparência. As aplicações do Skin Buster podem ser feitas em diferentes áreas, como, por exemplo, colo, dorso das mãos, pescoço, braço, além do rosto, incluindo os lábios. O Skin Buster é indicado tanto para homens quanto para mulheres.
tá? Desde uma pele mais jovem até uma pele mais madura. É indicado para todo tipo de pele, inclusive para quem tem marcas de acne. Para quem procura um rejuvenescimento e uma hidratação profunda, o Skin Buster, ele é super indicado. Inclusive, o Skin Buster é usado antes do Botox e da harmonização facial. Assim, traz longevidade no tratamento do Botox. E eu sou Nalia Cruz, trazendo mais dicas na área da estética aqui no Uvas e Personalidades. Você pode estar acompanhando todas essas dicas no canal do Uvas e Personalidades e nas redes sociais, Facebook, YouTube e Instagram. Até a próxima. Tchau, tchau. Ok, João Carlos Farrapa, com mais uma história. Hoje vamos falar do rótulo da Quinta do Casalinho, região dos Vinhos Verdes de Portugal. O rótulo chama-se Três Marias, mas tem a ver realmente com as Três Marias. Então estamos a falar das Três Marias, Quinta do Casalinho. Quinta do Casalinho foi fundada em 1944 e ainda existe, mas o rótulo tem uma relação direta com o senhorio, que com o dono, lá está, com o senhorio e com o produtor que explorava essa Quinta do Casalinho. Lá está, cultivava, etc. Uma das situações que havia foi a questão de homenagear as três filhas, que realmente se chamavam Marias. Maria Aurora, Maria Eduarda e Maria Isabel. Três nomes, três Marias, que de alguma forma ele quis relevar e pôr no rótulo como agradar às filhas e, lá está, relevar o rótulo produzido na Quinta do Casalinho. Como se vê, há sempre relação direta com os rótulos, com a história e alguma situação caricata da região para relevar esse rótulo. Mas é um dos rótulos mais conhecidos de vinhos verdes da região dos vinhos verdes de Portugal. Três Marias da Quinta do Casalinho. Como se vê, havia uma relação direta entre o senhorio e o trabalhador que estava a explorar a Quinta do Casalinho na altura. São pormenores da nossa terrinha, onde de alguma forma nós valorizamos pormenores e características das regiões onde são feitos determinados rótulos e determinados vinhos. Vejam que nas prateleiras que ainda existe esse rótulo e é um vinho verde de destaque da nossa região e de Portugal. Três Marias da Quinta do Casalinho. Estas e outras histórias no YouTube, Uvas e Personalidades, inscrevam-se, é gratuito, cliquem no sininho e vão lá, têm estas e outras histórias. Não percam o próximo episódio.